Pessoal, vou mostrar para vocês aqui duas questões relacionadas a barulho na direção de Corsas. No meu caso é um modelo 2008, não vai servir para outros anos aí também, modelo Corsa C. Um é um barulho seco, uma batida seca que vinha ao virar o volante em alguns momentos, tá? E o outro é um barulho que parecia alguma coisa solta, uma vibração que vinha, parecia vir aqui da parte superior dos comandos, nessa parte de dentro aqui da direção do volante, alguma coisa, ou alguma coisa solta que estaria aqui na coluna de direção, rolamento, ou as barras que compõem aqui essa estrutura da coluna de direção, tá? Cheguei a realizar todo o procedimento de retirar tanto a coluna como essa articulação da coluna de direção, tá? O que eu identifiquei foi o barulho seco, ele era proveniente desse parafuso que localizado aqui, que prende a articulação à coluna de direção, tá? Ele, ao virar a direção, ele batia na coluna e por isso provocava o barulho seco. Então o problema foi resolvido ao apertar esse parafuso, tá? E eu cheguei a tirar toda essa articulação também para ver se tinha alguma folga nas cruzetas da articulação que poderiam estar provocando essa vibração, tá? E o que eu descobri foi que essa ligação da articulação ao pino que vem da caixa de direção, ela tem esse parafuso aqui, ó, vou tentar mostrar. Esse parafuso que faz essa ligação, ele tem um chanfro, e esse chanfro é onde que aperta a articulação ao pino, e ele já, com o tempo, ele foi ficando frouxo, e esse chanfro não estava mais apertando a articulação ao pino. Então foi realmente soltar um pouco, ajustar esse pino, esse chanfro, e reapertar o parafuso, tá? Então o problema foi resolvido. Esse problema aqui é o que refletia lá em cima no barulho que vinha da direção, nessa parte superior da direção. Parecia ser daqui, realmente, como eu falei, tirei tudo, mas como ele batia, né, ele vibrava ao passar em ruas de calçamento, ele refletia em todo o sistema, trazendo o barulho cá para cima com a impressão de que seria alguma coisa solta. Então é a dica aí que eu deixo para vocês, espero que seja útil.